Fala aí galera, beleza? Deixa eu ver se meu áudio tá tudo ok aqui. Tá. Bom, bom dia pra você que tá chegando aí no canal, tá? Tá assistindo nossos vídeos. Eu vou ter que passar um comunicado pra vocês aí, que infelizmente encerraram o beta do The Fisherman, né? Assim, e o que acontece? Até então eu tinha a licença, né, que eu tinha pegado pro beta. E hoje chegou uma mensagem na minha Steam, tava escrito assim, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver. Um código do produto que ativou na conta foi revogado para distribuidora. The Fisherman. No caso é o Fishing Planet. Então o que aconteceu? Como terminou os betas? A produtora ela requisitou o código de volta e eu não tive como não tenho como ter o jogo, tá? Então eu acredito que muitos amigos meus aí também, acho que se não compraram, o código foi requisitado, eu não sei se foi só o meu, mas aqui tá alerta de conta para tal tal tal, que é a minha conta. Um código de produto que ativou na conta foi revogado pela distribuidora 8 de outubro. O código de produto do Steam que ativou foi revogado pela distribuidora do jogo devido ao fim de um período de beta ou testes pré-lançamento. Como resultado, o conteúdo associado ao código não poderá mais ser acessado. Caso o desenvolvedor já tenha publicado uma página em breve ou lançado o produto, você poderá achá-lo na respectiva página da loja Steam. Ou seja, ele vai ser lançado dentro de 2 dias. O que acontece? Eu não tenho acesso mais ao jogo, tá? Aqui eu tô no Fishing Planet e no The Fisherman que eu tava começando, que tava gostando de fazer até as missões da série para vocês aí, infelizmente eu tive que parar, tá? Então eu não sei se alguns colegas meus aí aconteceu a mesma coisa, o Lepontello, o DRP Pesca, é o pessoal que tá transmitindo aí, né? O game aí, se houve o mesmo problema. Então, se houve a mesma situação, eu peço que vocês passem aí pra gente, pra tá ciente realmente, né? E agora vamos esperar, porque eu não tenho condição de pegar o jogo agora, isso é fato. Então, é 80, parece que vai custar entre 75 e R$ 80 o jogo aí, e infelizmente não dá, tá? Tava indo bem, até ia fazer uma divulgação, né? Mas. Como diz, acabou o teste beta, requisitar a licença de volta, então aí não tem o que fazer, tá? Já estava alguns dias sem fazer live por causa das minhas correrias pessoais. Aí hoje que eu fui, acordei um pouquinho mais cedo para fazer a live, que cheguei, infelizmente deu aquela mensagem lá e eu não consegui mais transmitir o videozinho para vocês aí do The Fisherman, né? É como se fosse um remake do Fishing Planet. Em algumas coisas ele é mais melhorado, tá? Então, mais uma vez agradecendo aí a audiência de vocês, a paciência de vocês. Eu peço a compreensão de todos. E vamos que vamos, né? Vamos voltar aqui pro Fishing Planet, né? Pelo menos os videozinhos lá vão servir para alguma coisa, né? A gente fazer os testes de horário, principalmente nesses mapas que a gente passou. E vamos que vamos. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o seu joinha, né? E se a gente conseguir uma condição de pegar o jogo, a gente pega. Se não conseguir, a gente fica aqui no FP mesmo. Beleza, gente? Muito obrigado pela audiência de vocês. Peço desculpas aí. Tamo juntos. Não esquece de deixar o comentário e o joinha, né? E vamos que vamos. Abraço, galera. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.